Mochi,
ó. Pô, moleque, caralho! Me emocionando. Porra, isso aí, isso é atitude, cara. Porra, tem nada pra ligar da gente. Tem que sofrer. Não pode ligar da gente fácil daquele jeito, cara. Podia ser 3-4, cara. Vocês viram que são capazes. Vai dar hora nossa morte. Porra! Charlson, que grande jogo, né, cara? Que partida que você fez hoje. Não só os dois gols, né, cara? Mas também a assistência pro outro. A entrega que o time mostrou, né, cara? Que virada hoje. É, fico feliz pelos dois gols, pelo passe pro Renato Charles. Mas dedico esses gols aí, dou os méritos por toda a equipe que me ajudou ali. Deu o passe, o Elton deixou bater o pênalti. Venho treinando bem pênalti. E hoje tive a oportunidade de bater e fazer o gol. E agradecer a toda a equipe. E agora é continuar focado, trabalhar que não terminou ainda.